pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para todos vocês. Vocês viram aí no início do vídeo, lixei o chão do banheiro, passei mais uma camada de cimento, lixei as paredes. Agora é um novo dia, eu vou lixar daqui a pouco, né, para depois passar resina, tanto nas paredes como no chão do banheiro. E eu estou aqui no caminho, pronto para mais uma atividade. E eu vou ser sério para vocês, não é fácil. Eu não queria fazer esse trabalho hoje. Vocês lembram lá no último vídeo que eu falei que vinha uma equipe aqui? De duas pessoas e talvez o Bila fazer... O Bila não daria, que o Bila já tinha falado para mim que ia fazer o serviço lá na casa, né? Onde ele trabalha. E aí eu fiquei aqui de manhã esperando o pessoal. Cadê que o pessoal veio? Não veio ninguém. Mandei um bom dia pro rapaz, não me deu satisfação nenhuma. E o cara me mandou dezenas de áudio antes, né? Quando estávamos alinhando para fazer assim, não, pode deixar, eu vou conseguir uma pessoa cedo, eu vou estar aí e tal. Cadê o rapaz? Sumiu. Conversando com o patrão do Bira, ele falou para mim, rapaz, esse cara veio aqui, fez um serviço para mim, falou que ia voltar, me prometeu um bocado de coisa e até agora não voltou, eu não quero mais ele aqui. Cara, me deixou na mão, né? Por isso que é difícil, pessoal, não dá para encontrar ninguém aqui para trabalhar, não é fácil, é distante. E os que estão aqui próximo não querem trabalhar. E, né, mas bola para frente, o que importa é que eu tenho força, né? Deus tem me dado disposição, né, toda hora, e hoje eu vou iniciar. Eu estava conversando com Bila, né? Aí Bila, Rodrigo, nessa parte aqui você vai ter que jogar entulho. Eu até falei para vocês que era mais funda, mas eu lembrei depois. Rapaz, eu comprei os rachões para isso, para colocar nas partes mais fundas, e tenho 5 metros de rachão. Eu vou colocar as pedras aqui, né? Ainda porque são pedras maiores, grandes, né? Quando o caminhão for passar, vai afundar um pouquinho, mas vai estabilizar. Não vai ser igual as pedrinhas pequenas, né? Então vai dar para eu colocar aqui, um pouquinho mais ali na frente, onde vocês já conhecem, onde tem bastante lama, água. Tranquilo, ainda vai sobrar, né, bastante pedra. Eu acredito até para fazer um círculo de pedra ali em volta do lago, no caminho, né? E lá na frente a gente vê isso. Então, pessoal, é isso que eu vou fazer. Vou começar, já que não tem ninguém, eu mesmo, e vou conseguir fazer isso. Quando você tem força de vontade, meu amigo, nada é impossível. Quando você vai fazendo aos poucos, né, nem que seja todo dia, você faz um pouquinho, você alcança seu objetivo. Então é isso que eu vou fazer. E tem muitos inscritos que deram várias dicas. Pessoal, eu escuto todas, eu observo, eu leio os comentários, né, mas tem dicas que não servem pra gente. Teve um inscrito meu que falou, Rodrigo, coloca os pneus, faz isso, né? Meu amigo, você sabe o trabalho que é você cavar um buraco na enxada e colocando pneu por pneu? Olha onde está a minha casa. Olha o tamanho desse caminho aqui. Eu teria que ter mais de 1000 pneus para poder fazer esse serviço aqui. Tanto no trio, em um lado, como no outro. Então não dá. São dicas até boas, mas depende da mão de obra que você tem. O vídeo que você manda, eu fui lá ver. Várias pessoas trabalhando, só eu, né, um simples homem que não tem tanta força assim, né? Se tivesse mais mão amiga, se eu tivesse algum local onde me fornecesse a quantidade de pneus, até que talvez daria, né? Mas mesmo assim levaria muitos dias, muito trabalho. Você tem que cavar um buraco, botar o pneu, depois coloca a pedra. Não dá aqui pra mim. O que dá pra mim é isso. E aí o que é que eu vou fazer? Eu vou jogar uma camada de pedra, colocar os rachões aqui nessa parte, a pedra no trio, e no futuro, quando a pedra começar a baixar, aí eu só vou fazer a manutenção com pó de pedra. Tem outros nomes que o pessoal utiliza aí, né, que eu vi comentando aqui no canal, mas aqui se chama pó de pedra, né, como se fosse asfalto, mas não é asfalto, é o pó mesmo, a pedra moída. E aí eu vou começar a jogar aqui em todo o caminho, no trio, que aí vai me dar uma durabilidade de muito tempo, né? E eu não vou ter problema. E aí sempre que começar a patinar o veículo, eu venho jogando aí esse pó de pedra, né? E era bem mais barato e agora tá bem mais caro. E aí eu vou fazer esse serviço agora. São 8h30 da manhã. E no decorrer aqui do vídeo eu vou atualizando, que eu tenho que mexer no banheiro, tenho que fazer a entradinha lá. Tô pretendendo cavar a entrada, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Vão acompanhando aí. Thank you.
Mais uma etapa da estrada concluída, graças ao nosso bom Deus. 12h20, estou dando uma pausa aqui nas atividades. Vou almoçar e mexer lá no banheiro. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Já tinha pedra na rua, tá vendo? Aí os veículos vão passando, chuva, vai afundando, não foi feita uma manutenção. E aí chegou nesse estado, né? E o que é que acontece? Aqui nessa parte que eu coloquei esses rachões, é a área onde passa o rio, tem a manilha no chão, a água que barra ali na manilha, porque nessa parte aqui alaga bem, né? Porque é uma área aberta, apesar de vocês não observarem por causa do mato, então a água vai infiltrando na terra e vai deixando essa parte aqui mais mole. E aqui, ó, é firme, é uma área firme. E aí eu só coloquei as pedras mesmo nesses buracos devido ao caminhão, aos maquinários que foi passando aqui ao decorrer do tempo. Foi afundando e chegou nesse estado. Deu bom serviço. Foi cansativo. Aqui o rio. O rio tá aqui. Aí a água que vem desta parte vai encharcando o solo. E o veículo passa, vai afundando. Mas agora acredito que vai resolver o problema. Quando o caminhão vir, vai dar uma afundada para dar uma assentada. Caso preciso em um ponto ou outro, tem bastante pedra, eu vou colocando, né? Mas eu acredito que resolveu esse problema aqui. Aí depois vou vir com a pedra número 3 subindo. E lá para frente, vou colocar rachão novamente onde tem bastante lama. Olha isso. Deu trabalho, hein? Tô com os braços aqui doendo. Mas Deus não me deu força para concluir essa atividade. Pessoal, tive um pequeno problema. Vocês viram aí, comecei a lixar, ó. Mas o que acontece? Eu pensei que tinha pegado bem grosso o cimento queimado, porque de costume o pessoal dá 3 mãos, né? Uma primeira mais fraca, depois vem outra mais forte, por último uma mais forte ainda. E aí eu só dei 2 de mão, né? Bem forte. E eu pensei que estava bem grossa nessa parte aqui, né? Mas não, fui lixar, ó. Pegou no chão. E o que é que acontece? Eu acredito, como tem uma queda aqui, deu uma escorrida, né? Tem a queda aqui do ralo. O ralo eu coloquei um saco plástico em volta transparente. E aí tem uma queda, desceu, né? O material aqui para o canto. E aí nessa parte aqui ficou bem mais fina. Então o que é que eu vou fazer? Para não ter erro, né? Eu vou dar mais uma de mão. Aqui na entrada ficou muito bom. E também o que é que eu observei? A massa lá ficou um pouquinho mais fraca, porque eu misturei bem, mas esperei um pouquinho fazendo outras coisas e assentou, acredito, o cimento, né? E essa parte aqui ficou bem mais resistente, ó. Ó. Isso aqui deu bem certo. Então agora vou misturar bem a massa. Não vou deixar ela assentar. E vou vir aqui fazendo a aplicação. Infelizmente não vai dar mais para colocar a resina, né? Porque a prioridade aqui é o chão para poder fazer a instalação do vaso. Então eu vou começar a mexer aqui novamente. Já dei uma lixada em todas as partes aqui. E agora eu acredito que vai dar bom, né?
Porque o pessoal sempre faz três camadas. Eu imaginei que pegou bem grosso ali, mas não foi o caso. Não, peguei bem grosso. Eu acreditei que pegou bem grosso, né? Em todas as partes aqui, ó. Mas não foi o caso. Então é isso que eu vou fazer agora. Vou fazer mais uma massa e aplicar aqui no chão. Agora eu vou começar a cavar essa parte. Aqui vocês podem observar a entrada da minha casa. Vou utilizar a enxada e a pá para arrancar uns tufos aqui de terra. Por causa de marca de pneu aqui, ó. Ó. E aí eu vou fazer isso. Para quando o meu carro vir aqui, ter uma curva boa e entrar aqui direto para a minha casa. Pessoal, tudo bem com vocês? Aparecendo aqui só agora no vídeo. Vim aqui conferir o serviço de Rodrigo. Tá ficando bom. Em breve o carro vai conseguir subir aqui. Estacionar aqui pertinho de casa. Então deu bom. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Foi até mais rápido do que eu imaginei, ó. A entrada deu boa. Aqui dá para passar caminhão tranquilo, carro. Ó, virando para cá ele tá a casinha. E aqui tá a subida agora, onde vai passar o carro. Deu uma subida boa, né? Ficou ótimo. Essa parte aqui vou jogar bastante pedras, né? E eu imaginei assim, falei, caramba, isso aqui vai dar um trabalho, nada, pessoal. Você já tava com sangue quente, comecei, pau, pau. Ó, consegui finalizar. E aqui é terra firme, ó. Aqui já tinha pedra antes, ó, tá vendo as pedras? Cadê? Ó, pedra aqui, ó. Cheio de pedra. E essas pedras parece que é menor do que a que eu comprei. É, parece que sim. E aqui, cortei toda essa parte. Pau, sobe aqui, ó. Mostra desse lado aqui, Mariana, pra cá pro pessoal ver. Dá uma virada aqui. E aqui também tem pedra no chão, ó. Ó. E aí agora pra cá é com os vizinhos lá que for, né, que mora pro lado de lá, né, Mariana? É porque a gente só precisa vir até aqui, né? E o Rodrigo fez tudo isso aqui sozinho. Então quem tá lá pro fundo, né, tem que trabalhar um pouquinho também. Tem que fazer, já facilitei até aqui, daqui pra lá o pessoal faz depois, né? Os proprietários. Mas nem vem aqui, é difícil, viu? É. E eu vou manobrar o carro lá na frente de casa mesmo ali. Entro aqui, manobro. Se o caminhão quiser também dá para manobrar porque tem espaço. Ou o caminhão pode vir de ré. Que o pessoal sempre desce de ré também. Então é isso, né, Mariana? Ficou muito bom. Já estamos aqui no nosso banheiro mais uma vez. Vou explicar algo para vocês. Vocês lembram? Na parte que eu estava tirando o excesso de massa, lixando, que o piso estava cinza, quase igual à cor da parede, um cinza claro. Olha o que aconteceu. Eu e Mariana estávamos parados. Mariana falou assim, Rodrigo, vamos colocar um aditivo para poder impermeabilizar o chão? Eu falei, é bom, né? Aí você já muda a massa. Então, colocando o aditivo, mudou a cor do cimento queimado. Ficou cinza. Claro, né? Claro, e a cor que queremos é essa. Mostra aí, Mariana, pro pessoal como ficou. Já está seco, né? Não está bem seco, mas já dá para fazer uma segunda aplicação. No caso, essa já é a quarta. Já é a quarta, porque na hora eu expliquei já pro pessoal, tal, tudo certinho, né? Então, sobrou massa, falei pra Mariana, não custa nada dar uma reforçada, né? Isso. Não vou desperdiçar essa massa.
Vou aproveitar e dar uma reforçada aqui na parte do banheiro. Só do box ou em tudo? Vou colocar logo em tudo, né? Vou sair esticando a massa, que agora é uma camadinha fina mesmo, né? Só para dar um retoque final. E amanhã, pode ter certeza que vai ficar lindo, depois de lixado. E passada a resina. Não deu para fazer nesse vídeo, mas faz parte, né, Mariana? A gente vai mudando os planos aqui conforme as coisas vão acontecendo, né? Aí, ó, mostra aqui pro pessoal. Aí joga aqui, ó. Vem com aquela camadinha fina. Ó, pessoal. Ó. Aí amanhã o resultado vai ficar show de bola. Essa cor que eu queria. E a parede ali também tá secando já, ó. A gente deixou aqui ligado o climatizador. Deu bom. Deu bom. Aí é bom que amanhã a parede vai estar seca, né? Vou deixar o climatizador funcionando aqui a noite toda. Pra secar bem tudo, né, Mariana? Amanhã vai estar bem sequinho. Aí amanhã cedo, assim que eu acordar, eu faço esse serviço aqui. Então é isso, pessoal. Finalizando, né, Marina, o vídeo de hoje? Isso. E agora? E agora chega o momento de mandar os abraços para os nossos inscritos que sempre estão aqui nos apoiando. É isso aí. E o primeiro abraço vai para a Vera Reis, de Jundiaí, São Paulo. Um beijo. O próximo vai para Idilmar Saraiva, Isabel de Foz do Iguaçu, no Paraná, a Dalva Mamed, a Alda Silva de Igaratá, São Paulo, a Maria das Graças de Mesquita, no Rio de Janeiro, a Valéria, Valméria e Vânia lá em Barreto, São Paulo, a Maria Feitosa, a Inês Teixeira, a Jô Tigre, a Marta Acauã, a Rosimeire do Distrito Federal, a Lúcia Ousari e, para finalizar, a Maria Luciene Brito. E a nossa amiga Mônica Stein também. Um beijo! Então é isso aí, família! Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.